Olá, bem-vindos a todos. O meu nome é Marlene e sou instrutora de yoga no Pavilhão da Boa Vista e no Ginásio Esportivo de Portimão. Estou aqui para vos trazer uma aula de yoga, uma aula calma, uma aula mais restaurativa, em que o foco vai ser sempre a nossa respiração, o tentar estar presente. Então, desde já convido-vos a encontrar o vosso sítio, o vosso espaço, tentar trazer, acalmar tudo o que se passa à vossa volta e trazer o conforto e a possibilidade de estar presente no aqui, no agora. Se quisermos sentarmos em cima de uma manta ou de um bloquinho ou alguma altura, podem fazê-lo. É sempre elevar, ajudar a elevar a nossa bacia, fazendo com que a nossa coluna cresça mais alta e longa. E nestes minutos iniciais, vamos começar por fechar os nossos olhos, observar como é que estamos, como é que nos sentimos esta manhã ou esta tarde, como é que nos sentimos hoje. Lembrando que a fisionomia diz imenso do nosso estado físico, vamos tentar cultivar uma postura bem aberta. Tenta relaxar os teus ombros para trás, abrir o teu peito, alonga o teu pescoço, levando a coroa da cabeça em direção ao teto e sente o espaço entre as vértebras. Vai tentando desligar do mundo externo, do que aconteceu, do que terá para acontecer. E aproveita estes momentos para olhar para dentro apenas, para sentir-te, sentir a tua respiração, o teu prana, a tua energia vital, a nutrir-te em cada inspiração e na expiração a libertar esse ar, alguma tensão, alguma rigidez, alguma ansiedade que possas sentir neste momento. Inspirando paz, segurança. Sentires que necessitas para estar presente e expirando tudo o que não pertence ao aqui e ao agora, tendo a consciência que no aqui e no agora, no presente, não existem dores, não existem problemas, a não ser que penses em relação a eles. Então tenta não pensar, tenta notar apenas a tua respiração. E quando trazemos a atenção para algo, que neste caso para a nossa respiração, automaticamente estamos a amplificá-la, estamos a torná-la maior. Expandindo a inspiração, e expirando lentamente, sem pressas. Observa onde é que o ar está a ir no teu corpo. E nutrir parte a parte. E expiramos, libertamos. Então, no nosso dia-a-dia, muitos de nós temos uma respiração curta. Então, respiramos apenas para o peito. E aqui no yoga, vamos aprendendo a expandir mais a nossa respiração.
mudarmos a nossa respiração, estamos a trazer mais qualidade ao ar, à forma como digerimos todo esse ar no nosso corpo. Trazendo intenção de nutrir e também a intenção de libertar com a expiração. Tentando então levar o ar não só para o peito, mas para a zona torácica, para a zona abdominal. E a expiração permitir ao ar sair dessas partes. E percebe qual é, como é que é a tua respiração mais orgânica. Se enchendo a parte alta, média e depois baixa. Ou se é levar a consciência para a parte baixa primeiro, depois média, depois alta. Observa apenas. Tentando equilibrar a inspiração com a expiração. Então, muitos de nós, e principalmente quando estamos mais agitados, mais ansiosos, mais nesta euforia do dia-a-dia, temos uma ânsia em trazer ar até nós, inspirar, inspirar, trazer, possuir, trazer, acumular. Mas lembrando que só quando expiramos completamente é que conseguimos ter espaço para uma nova inspiração profunda. Então tente equilibrar pelo menos a expiração com a inspiração. Mais 3 ciclos respiratórios longos e profundos. Vamos fazer uma contagem de 4. Se conseguires aprofundar a tua respiração mais do que a contagem de 4, então ignora-me. Ignora a minha contagem e segue-te no teu próprio ritmo. Caso contrário, tenta chegar ao 4. Expira todo o ar. E inspiramos. 1, 2, 3, 4. Expira, 4, 3, 2, 1, inspira, 1, 2, 3, 4, expira, 4, 3, 2, 1, inspirando, 1, 2, 3, 4, expira, 4, 3, 2, 1. Observa. E na próxima expiração, puder-te remover então a alturazinha, caso tenhamos optado por sentarmos juntos numa altura, e tentamos enraizar agora os nossos isquios, ainda mais em contacto com a terra, a suportar-nos, a elevar-nos. E numa inspiração, leva os teus braços ao alto, acompanha com a cabeça, olha para cima, e na inspiração faz uma flexão do teu tronco para a frente, traz as mãos a tocar no tapete. Sem pressas, tenta baixar o teu tronco, talvez trazer a tua testa um bocadinho mais para baixo. E vai trazendo algum movimento gentil ao teu tronco, talvez balançando para um lado e para o outro. E trazemos, convido-te aqui a trazeres uma intenção para a tua prática, um sankalpa. A tua intenção para o teu dia, para este recolhimento. Para o que é que seja que te faça sentido no agora. E numa inspiração, com essa consciência da intenção que queres para a tua prática, para o teu dia, olha para cima, elevando o tronco, levando os braços para cima,
E na expiração, afaste os braços para os lados com as palmas das mãos viradas para baixo e traz o queixo ao externo. Permanece com a tua mão direita no tapete e ergue agora o teu braço esquerdo ao alto, olhando para cima, alongando, ativando toda a lateral esquerda do teu corpo. E na expiração, caminhando a mão direita mais para o lado direito, leva agora o teu braço esquerdo para a direita, podendo fletir ligeiramente o nosso cotovelo esquerdo ou até vir no nosso antebraço. Perceber o que é que nos faz sentido e permitir à respiração fluir nas três partes do nosso tronco. Ao expirar, traz a tua mão esquerda ao teu joelho direito, ergue o teu tronco, tenta alinhar a coroa da cabeça com o teu períneo, então alinhando todos os nossos centros energéticos, leva a tua mão direita atrás das tuas costas, olhando em direção ao teu ombro direito, sem forçar, e ir acompanhando com a respiração, sentindo que em cada inspiração temos mais tração, mais espaço entre as vértebras. E na expiração, podemos derreter um bocadinho mais para o lado direito, massageando os nossos órgãos, estimulando e levando o ar às diferentes partes do corpo. Expira e desfaz. Traz agora a tua mão esquerda ao tapete e ergue o teu braço direito ao alto, alonga aqui, olhando para cima. Na expiração, caminhando a mão esquerda mais para o lado esquerdo, leva o teu braço direito para a esquerda, podendo refletir o cotovelo, respirando, olhando para cima, se te for possível, sem tensão na tua cervical. E sempre com o foco na respiração. Aos poucos, com a inspiração, traz a tua mão direita ao teu joelho esquerdo, ergue o teu tronco, trazendo a mão esquerda atrás das tuas costas e faz uma rotação para o teu lado esquerdo. Costas altas e longas numa inspiração e na expiração uma torção. Olhando em direção ao ombro esquerdo. E respirando. Sentindo cada ciclo respiratório. Cada inspiração a nutrir o teu corpo. E na expiração, a libertar esse ar, a libertar toxinas e tudo o que já não precisas. Última inspiração aqui. E na expiração, desfaz, volta ao centro. Traz os dedos das mãos em contacto com o solo e traz os ombros em direção às tuas orelhas. Afasta os ombros para trás e para baixo. Mais dois círculos. Traz os ombros às orelhas, rola para trás e para baixo. Último. E permanece com os ombros bem lá abaixo, com o teu peito aberto. Mantendo essa integridade no teu peito, coração aberto. Faz o teu caminho para a postura de quatro apoios. Então aqui alinhamos as nossas articulações. Os pulsos em linha com os nossos ombros, os joelhos em linha com as nossas ancas. E começamos com uma inspiração, rodar a nossa zona pélvica, levar o umbigo em direção ao tapete, olhamos para cima. E na expiração, empurrando o solo com as mãos, arredondamos as costas, levamos o queixo ao nosso externo. Inspira barriga para baixo, abre o peito, olha para cima. E na expiração, fazendo o movimento oposto. Mais três ciclos, ao teu próprio ritmo.
ao ritmo da tua respiração. Então a nossa respiração é aqui a nossa melodia interna, que vai permitir ao nosso corpo ir movendo, fluindo, e ao nosso coração ir batendo. Então explora a tua respiração, explora o teu movimento. E ao terminares, volta então ao centro. Alonga agora a tua perna direita, ativa bem a perna. E daqui, tentando manter as ancas alinhadas, leva o teu braço esquerdo em frente. Olha para baixo do tapete, o core, a zona abdominal está bem ativa. Respira aqui. E ao expirar, traz o teu pé direito em contacto com o solo, mantendo a perna longa. Leva o teu braço esquerdo para a esquerda e para o alto, olhando para cima. Tenta trazer os ombros em linha um com o outro, olhando para o teu pulgar com o teu olho direito, se não for demasiada pressão no pescoço. E na expiração, traz então o braço a passar por baixo do teu tronco, posicionando o ombro esquerdo no tapete, acompanhado da face esquerda, e aqui podendo alongar então o nosso braço direito, em frente, trazendo a palma da mão a contactar com o solo. Respirando aqui, eu vou dar aqui duas ou três opções. Então é importante ouvir o teu corpo, sentir e perceber o que é que te faz sentido. Podemos levar o braço direito ao alto, tentar empurrar o ombro direito para trás, abrir mais o peito, ou então trazer a mão direita à volta, o braço direito à volta da nossa lombar, em direção à nossa perna esquerda. O que te fizer sentido, mas que permita a respiração manter-se fluida, sem comprometer a respiração em nenhum dos sítios. E se ativarmos bem a nossa zona abdominal, se sentirmos o conforto, a estabilidade e querermos desafiar, então ativamos bem a perna direita e levantamos-la do tapete. Respira. A opção de refletir o joelho e abraçar o teu pé. Sem pressas. Podemos sempre recuar a qualquer momento na prática. E está tudo certo. Na expiração com controle, liberta onde quer que estejas. Traz a tua mão direita ao tapete, joelho direito ao solo e ergue o teu tronco, trazendo a mão esquerda em linha com o ombro esquerdo. Então vamos aqui alongar a nossa perna esquerda, abdominal contraído, braço esquerdo em frente, alonga. Olha para baixo, ativa todo o corpo e sente o estiramento. O pé esquerdo a ser puxado para trás e a mão direita para a frente. Sente o alongamento na tua coluna, do sacro à cervical. E ao expirar, traz o pé esquerdo então em contacto com o solo, mantendo a perna longa, leva o braço direito para a direita e para o alto. Abre o teu coração. Olha para cima. E respira. Ao expirar, traz então o teu braço direito por baixo do teu tronco, fletindo o cotovelo esquerdo e traz a face direita ao solo. Opção de esticar o braço esquerdo ou, como anteriormente, levar o braço esquerdo ao alto ou à volta da tua sagrada em direção à perna direita. Escolhe a tua opção, o que te fizer sentido. Nada é mais, nada é menos. Se estiveres no teu equilíbrio, no teu conforto e quiseres desafiar, então ergue a tua perna esquerda. Podendo refletir o joelho, abraçar o teu pé ou não. Respira.
mais um ciclo respiratório. E ao expirar, volta a alongar a perna, volta a desfazer onde quer que estejas. Traz a tua mão esquerda ao tapete, joelho esquerdo ao tapete. E com uma inspiração, é novamente o tronco. Então daqui vamos trazer os joelhos para os lados. Traz os dedos dos pés a juntar. E empurrando o solo com as mãos, traz os teus glúteos em direção ao tapete. E a testa em direção ao solo. Aliás, traz os teus glúteos em direção aos calcanhares, a testa em direção ao solo. Uma variação de postura de balasana, uma postura de criança. Então, conectando com a terra mais uma vez, tenta lembrar a tua intenção, o teu sankalpa. Tenta perceber o que faz sentido para ti hoje, para a tua prática. Qual é a tua verdade? Sátya. Então no yoga não é só em termos de posturas. Existe tudo muito mais do que isso. É um reconhecimento do teu eu hoje, no momento. Uma expansão, uma elevação de consciência. Com respeito, honestidade pelo que és. Por onde estás? Então, na próxima inspiração, volta a erguer o teu tronco, volta a juntar os joelhos, a trazer os joelhos mais próximos, a manter a distância das ancas e leva agora as tuas mãos para a frente do tapete, tentando manter as tuas ancas em linha com os teus joelhos, leva as tuas mãos mais para a frente e vai baixando o teu tronco. Podendo baixar nos teus antebraços ou até trazer o peito e o queixo em direção ao tapete. Abre o teu coração, conecta o teu Anahata Chakra, o teu chakra cardíaco com a terra, com o sol. Inspirando, expirando, e na próxima inspiração tente suavemente erguer o teu tronco, voltar à postura do quatro apoios e daqui empurrando o solo novamente, trazendo os glúteos aos calcanhares, se não for pressão nos joelhos. Permanecemos aqui, caso contrário, estica logo as pernas. Vamos esticar depois a seguir. Inspira, leva os braços ao alto. Olha para cima, relaxa os ombros para trás. E na expiração, traz o teu braço direito em frente, braço esquerdo atrás. Ao contrário, aliás. Braço esquerdo à frente, braço direito atrás. É indiferente, vamos fazer para os dois lados. Inspira, volta ao alto, ergue os dois braços, relaxa os ombros. E na expiração, faz então para o movimento para o lado oposto. Inspirando bem, expirando. Inspira, volta com os braços ao alto. E na expiração, mãos no tapete. E leva agora as tuas pernas para um dos lados e para a frente. Então vamos remover os nossos glúteos, remover aqui as nossas nádegas para os lados, sentir novamente os nossos isquios a contactarem, as nossas pernas estão as nossas pernas estão ativas e os pés fletidos. Traz as mãos em linha com as tuas ancas, relaxa os ombros para trás, abre o teu coração, postura de Dandasana. E aqui inspirando, leva os braços ao alto. Erguendo, sentindo mais espaço entre as vértebras e na expiração fazendo uma flexão do teu tronco em direção às tuas pernas. Traz as mãos onde elas chegarem, sem pressas. Respirando. Permite ganhar espaço em cada respiração. E sem pressas para trazer a cabeça para baixo. Então fomos sempre ensinados, fomos crescendo com a ideia que temos de pensar duas vezes.
O convite aqui é sentir. Tenta levar o coração para baixo primeiro. Respirando. E na próxima inspiração, alonga as costas novamente, vem ao meio do caminho e flete o joelho direito, acompanha então o joelho no teu tronco, ergue o joelho ao alto, ergue o teu tronco, coroa da cabeça bem levantada e na expiração, traz o joelho direito para o lado, posiciona a sola, a planta do teu pé no interior da tua perna esquerda e numa inspiração, volta a levar os braços ao alto. Erguendo, energizando, os braços estão ativos, deixa as mãos ativas e na expiração faz a flexão para a frente. Então todas estas flexões para a frente ajudam-nos a acalmar o nosso sistema nervoso, o nosso lúteo ou fosmote, cansar é tão necessário e hoje em dia não é tanto e ainda assim temos muitos de nós, temos esse sistema sempre a disparar constantemente. Então relaxa, relaxa aqui. Relaxa a tua face. Relaxa a tua respiração. Mais duas respirações. Inspira, volta a erguer o tronco, os braços e na expiração traz os braços para os lados. Abraça agora com a tua mão direita o joelho direito, trazendo-o para o centro e ajudando a esticar então a tua perna. Na próxima inspiração, leva os braços novamente ao alto e abraça o teu pé, refletindo o joelho e traz o joelho ao peito. Alonga aqui as duas costas, traz o joelho para o lado esquerdo, planta do pé no interior da tua perna direita. Então daqui, novamente, tendo a certeza que temos bem os isquios em contacto com o solo, na inspiração leva os braços ao alto e na expiração faz a flexão. Abraça onde chegar, onde for, onde estiver ao alcance hoje, sem pressas. Percebendo que de manhã o nosso corpo não oferece a mesma flexibilidade que à tarde ou que à noite e está tudo bem. Então relaxa e sente. Sem pressas, acalmando. Focando sempre na respiração. Aprofundando quanto possível. Mais dois ciclos respiratórios. E ao inspirar, volta a alongar, a crescer. E na expiração, mãos para baixo. Traz agora o joelho esquerdo para dentro. E junta a sola dos pés, Baddha Konasana. Se necessário colocar aqui umas mantinhas, colocamos. Caso contrário, se não for muito desconfortável nos joelhos, então permanecemos. E podemos intensificar a postura ou não, consoante a distância que temos dos pés do nosso prínio. Portanto, se tivermos os pés mais próximos, traz-nos mais intensidade. Se não quisermos essa intensidade demasiada, então afastamos um bocadinho mais. Está tudo certo. Abraça os teus pés com as mãos. Relaxa os ombros para trás. Ergue bem o tronco. E na inspiração faz novamente uma flexão. Levando o tronco para a frente. Tentando manter os isquios bem em contacto com o solo e permitindo ir bem.
baixando com a tua respiração. Sentindo na inspiração mais espaço entre as vértebras, afastar os ombros das orelhas. E na expiração a derreter o teu tronco um pouco mais. Duas respirações profundas aqui. E na próxima inspiração, ergue o teu tronco. Então voltamos na nossa postura de Sukhasana, sentamos, ou podemos subir para a postura de Mai Lodge ou Full ou Lodge completo, como preferirem. Então, sem forçar, onde quer que estejas, tenta ter a coluna ereta, tenta relaxar os ombros e volta as palmas das mãos para cima. Tente trazer o dedo indicador e o polegar a juntar, sentindo essa energia entre os dedos. Fecha os teus olhos, relaxa a tua face, sente a tua respiração, sente o teu batimento cardíaco a acompanhar a respiração. E permite relaxar mais, encontrar mais conforto, mais estabilidade quando expiras. Mais dois ciclos respiratórios. Próxima inspiração, traz as mãos ao centro do teu coração, une as palmas das mãos, sente a energia, mantém os ombros relaxados, afastados das tuas orelhas e agradece aqui, agradece a possibilidade de estares aqui, no presente, no aqui, no agora e seres quem és, com todas as experiências e acontecimentos passados. Trazem mais consciência num caminho de evolução pessoal e todos juntos numa evolução coletiva que é bem necessária. Agradece, agradece ao teu corpo, à tua mente, à tua vida. Agradece ao teu eu. E com o coração cheio, terminamos a nossa prática com o mantra OM, seguido de três chantis. Lembrando que o mantra OM significa o som do universo. O universo que existe em nós, o universo que existe em todos nós, que nós fazemos parte. E chanti significando paz. Então inspiramos. Consciência do teu eu e na expiração trazendo as palmas das mãos a passar pela tua testa, trazendo paz aos teus pensamentos, à tua boca, trazendo paz às tuas palavras, até mesmo no teu diálogo interno e baixando até ao centro do teu coração, trazendo paz às tuas ações e
Então permite que a tua paz interior chegue cá fora. Namastê. Obrigada, grata, por terem praticado aqui. Espero que tenham gostado. E lembrar, mesmo naqueles dias em que não sentimos, não tenhamos o apelo para fazer grande atividade física, grandes coisas, é importante parar, é importante mexer do corpo de uma forma consciente. Não precisam ser grandes movimentos, podem ser pequenos, mas sentidos, terão certamente muitos benefícios. Obrigada mais uma vez. Até à próxima.